Muito bem, galera. Vamos dar início aqui à nossa transmissão de hoje. Desejar a todos já um bom dia, uma ótima quarta-feira a todos aí. Dizer que eu tô muito feliz aí por vocês estarem assistindo aos meus vídeos aí, as nossas postagens. Um sacana ali, velhinho. Porra, o cara só morre, velho. Filha da puta. Cadê? Aqui, filhinho, ó. Tô aqui, ó. Aqui, jovem. Você tá bloqueando meus tiros. Muito bem. Obrigado, minha senhora. Obrigado. Cadê você, jovem? Vamos embora daqui. Vamos.
satélite está operacional. Então está certo. Dom, vamos descer o martelo. Safadinho, vai, safadinho, safado. Bicho duro da pinonha, velho. Garoto, nada mal. Ei, Cole, Bear, tudo limpo. Controle, aqui é o Delta. Respondam. Na escuta, Marcos. O Coronel Hoffman está na linha. Vem fora. Estamos aqui com o Alpha e com o ressonador. Ah, muito bom. Esperem por novas ordens. Vocês estão bem? Temos que ir embora daqui. Logo vai escurecer. E? Delta, agora temos um alvo. Vocês vão instalar o ressonador na refinaria de Evolução Lentia, a oeste de onde estão. E você dá as ordens, Sargento Fênix. Por enquanto. Sargento? Entendido. Os Ravens já podem vir. Negativo. Região complicada para helicópteros. Terão que achar outra maneira. Entendido. Como sempre, não se dá uma promoção pro mais esperto, não. Em vez disso, se promove o babaca. Temos que levar isso até a fábrica ou o quê? Não, foda-se. Tive uma ideia. Ah, é? O que é? Chega de papo. Então, vamos lá. Martelo da Aurora está... Plano? Que plano? Você não tem um plano. Você só está falando merda. Plano. Espere pra ver, babaca. Marcos, aqui é a Anya. Martelo da Aurora está desativado. Ah, perfeito. Controle, estamos de fora da tumba. A refinaria de emulsão está a 10 quilômetros daí. Mas saibam, vocês têm inimigos indo em sua direção. Eles definitivamente sabem onde vocês estão. Entendido. Ótimo.
Dom, você e Gus vão pela esquerda. Nós ficamos com a direita. Entendido. Eu vou achar os loucos e fuder com a vida deles. Sabe como é que é? Eu distribuo porrada. Cara, você nunca se cansa. É claro que não. Ei, mano. Por aqui não vai dar. Melhor achar outra maneira de entrar. Ô, ratão. Esses caras são quase do seu tamanho, Cole. Sim, quase. Quase. Officer. Está recuando. Caraca. É, ele vai ficar esperando. Nos guardando para depois. Como se fôssemos um lanche. Fala sério. Acha que eu estou brincando? Eu acho que você é louco de pedra. Isso é o que eu acho. Ah, que bonitinho. Parecem dois babacas no primeiro encontro. Agrupar. Entendido. Poderiam me ajudar aqui. Temos que ir embora daqui, agora. Você tem algum plano? Desembucha.
Eu conheço alguém que mora por aqui. Ele tem um veículo. É um Junker todo fodido, mas funciona. O quê? Você conhece um desses sobreviventes? Tem um acampamento logo em frente. Então, como assim? É amiguinho dos sobreviventes? Eu não sou amiguinho, palhaço. Estou procurando por alguém. Cala a boca, Bert. O quê? Bom, o que eu vou dizer? Tenho certeza de que existem uns sobreviventes legais. Ou talvez não. Mais um aqui, só o bagaço. Filha da puta. Alguém? Informação! Ajuda aqui! Entendido! Atenção!
Você está bloqueando meus tiros. Beleza! Ainda não acabou, Bert. É melhor você recarregar. Por quê? Porque o bicho vai pegar agora, meu jovem. Vamos pegar o veículo. Pode crer. Nem precisa repetir. Uma merda de sempre. O Franklin tá aqui? É. Lugar de sempre. Seu papinho furado de CGO não vai te ajudar aqui. Thank you.
Ei, ei, porco! Tô falando com você, porquinho! Me chupa! Deixa quieto, Bert. Quem é você, minha mãe? Tudo com você, Dom. Não se preocupe, eu entendi. Não vou te decepcionar. E aí, Santiago? O que tá fazendo aqui? Não tenho notícias de sua esposa, cara. Eu te diria se soubesse de algo. Eu não quero que as pessoas me vejam do seu lado, certo? Não é bom pros negócios, cara. Me dá aquele seu Junker. Fala sério. Não viaja, cara. É sério, precisamos dele. Lamento que vocês estejam passando por problemas, cara, mas eu não vou dar meu carro pra vocês. Você tá me devendo uma. Só quero que retribua o favor imediatamente. Tá bom, cara, eu entrego ele. Mas com uma condição. Eles ficam aqui, mano, como garantia. Podemos usar as armas extras, cara. Pronto. Está no posto de gasolina Chaps. Por que não vai buscar? Ei, cara. Ei, Santiago. Estamos quites agora, cara. Não há mais favores, cuzão. Fala sério. Eu te falei que tinha um plano. Seu plano foi um fracasso, não é? Ei, ei, tire suas mãos da mercadoria. Sem mãozinhas, tá? É você. Hoje desligo. Vamos lá, né? Buscar este caminhão. Então, onde vamos, Franklin? Posto de gasolina Chaps, esquina da rua F com a 13. Haverá vários locustes no caminho. Porra, você sacou o esquema. Você precisa passar pelos nossos pontos de controle para pegar um pouco de munição. O primeiro tá perto do rio, então se eu fosse você, moveria meu traseiro até lá rapidinho, sacou? Que porra é essa aqui, velho? Tá ficando tarde. Vamos achar o ponto de controle. Tá ficando tarde. Vamos achar o ponto de controle. Morra, mano.
Vai pela escada. Entendido. Tá ficando tarde. Vamos achar o ponto de controle. Ajuda aqui! Thank you.
mas atravessamos o rio. O ponto de controle 1 deve estar logo à frente. Como está indo, Bert? Ah, uma merda. Alguém aqui descobriu que o Cole jogava trash ball. Agora é só... Oh, Cole Trent, conta de novo sobre aquele jogo. E? Ei, número 83, autografa minha camisa. Onde vocês estão, caras? Estamos trabalhando nisso. Aguenta firme. Sob a luz. Ah, merda! Franklin, é o Santiago. Aí já tá escuro, então é melhor ficar ligado. Rondando a essa hora. Sim, estão. E acabaram de matar os caras no ponto de controle 1. Merda! Tudo bem. Ei, Santiago, cara. Isso quer dizer que eles estão vindo pra cá. Johnson, verifique as luzes. Aí, cara, melhor continuar andando. O ponto de controle 2 é logo à frente. Atire nos tanques! Granada! Preciso de munição. Manos. Atire em cada tanque de propano que você encontrar a partir de agora. Precisamos da luz. As pessoas daqui não vão gostar disso, Marcos. Elas precisam dessas coisas. Ou fazemos isso, ou eles nos matam. Então vamos fazer isso. Sem munição. Eu vejo três. Thank you.
Quem é o próximo? Nós atravessaremos o prédio. Tiramos a sorte grande. Estão servindo um banquete de rei pra gente. Essa merda vai dar disenteria. Bert tem tido dificuldades pra se ajustar, você sabe. Diga pro Bert calar a boca e comer. Voltamos logo. Entendido. O dia inteiro. Preciso de munição.
Peguei um. Preciso de munição. Perdendo sangue. Valeu, cara. Siga pelo beco à esquerda de sua localização. Está um breu, sem ch... Beleza. Beleza. Bird, continua aí. Aí, cara, é o Cole. O Bear está no banheiro. Ouça, esses garotos estão começando a falar sério. Estão trazendo as armas grandes. Alguma coisa está para acontecer, com certeza. Vamos te buscar assim que pudermos. É, acho melhor buscarem mesmo. Delta, aqui é o controle. Estamos captando inimigos em nosso radar, próximo à posição do Delta 2. Entendido. Eles estão cientes? Afirmativo, eles estão tomando ações defensivas. Entendido. Delta, desligo. Grr!